Mais um passo para reduzir as contas públicas. O decreto vai diminuir em 20% o gasto com contratos. O governo também vai economizar nas contas de celulares e energia elétrica. E mais, balança comercial tem saldo positivo de mais de US$ 1 bilhão em outubro. Veja também, lançada a nova campanha para combater o preconceito contra imigrantes e refugiados no Brasil. O governo vai destinar ainda R$ 15 milhões para fortalecer a assistência a essa população. E ainda nesta edição, operação da Polícia Rodoviária Federal no feriado prolongado faz mais de 92 mil fiscalizações. Outubro Rosa. Este é o mês de conscientização sobre o câncer de mama em todo o mundo. E no Brasil, o Sistema Único de Saúde garante a oferta gratuita da mamografia. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Para reduzir os gastos públicos, o governo federal vem fazendo uma reforma administrativa. Em um decreto publicado hoje, contratos para compras de bens e prestação de serviços, como por exemplo a locação de imóveis e a conservação de veículos, vão precisar ser revistos. A meta é diminuir em 20% o gasto com esses contratos. Além disso, ministérios e outros órgãos vão precisar economizar nas contas de celulares e energia elétrica. O decreto publicado nesta terça-feira determina valores mensais máximos para os gastos de órgãos do governo federal com celulares e outros dispositivos móveis, como tablets. O limite vai de R$ 150 a R$ 500, de acordo com o cargo. Caso alguém ultrapasse o teto, vai precisar tirar do próprio bolso. Mudanças também na conta de energia elétrica. Fica estabelecido que os órgãos devem adotar iniciativas que reduzam o consumo em horários de pico, além de avaliar alternativas técnicas para usar redes de transmissão mais econômicas. Além dessas medidas, o governo ainda vai revisar gastos com passagens e diárias, por exemplo, e os contratos de aluguel e de empresas terceirizadas de vigilância, segurança e informática. A reforma administrativa também mexeu na organização do Estado, com a redução de 8 ministérios e a extinção de 30 secretarias nacionais, além de 3 mil cargos comissionados. A presidenta Dilma Rousseff também reduziu em 10% o próprio salário, o do vice-presidente Michel Temer e o dos ministros. A partir do decreto de hoje, as instituições estão obrigadas a enviar para o Ministério do Planejamento um relatório de despesas de redução de gastos até o dia 15 de janeiro do ano que vem. A presidenta Dilma Rousseff se reuniu nesta terça-feira com ministros e líderes do governo na Câmara, no Senado e no Congresso Nacional. Eles trataram dos projetos prioritários para o país. Na reunião de coordenação política, o governo tratou do projeto que recria de forma provisória a CPMF e da proposta que prorroga a desvinculação das receitas da União até 2023. A DRU permite ao governo usar livremente 20% de todos os impostos e contribuições sociais e econômicas federais. As medidas são consideradas fundamentais para a retomada do crescimento econômico do país. É fundamental que se aprove essas medidas para que a gente crie a estabilidade macroeconômica necessária. Nós sabemos que a CPMF, além de dar estabilidade fiscal nesse momento ao governo federal, ela também é uma medida muito importante para que a gente tenha também estabilidade fiscal para os estados, também estabilidade fiscal para os municípios. É um tributo momentâneo, repito, momentâneo, para que a gente possa criar as condições necessárias para a retomada do crescimento econômico, porque é isso que interessa ao Brasil, é isso que interessa ao povo brasileiro. Edinho Silva também afirmou que o governo está aberto ao diálogo com todos que queiram contribuir com o país. O ministro disse que o governo quer construir um ambiente de paz política e que é preciso superar as contradições com o diálogo. O governo da presidenta Dilma quer governar. Nós queremos trabalhar
servindo aos interesses do povo brasileiro. Nós queremos trabalhar para tirar o Brasil dessa situação de dificuldades. Portanto, o governo da presidenta Dilma quer paz política, ele quer estabilidade política e ele vai dialogar com todos os representantes de poderes, ele vai dialogar com todas as lideranças políticas desse país para que a gente possa ter divergência, sim. Nós não precisamos pensar todos iguais, mas o mais importante é que as nossas divergências não paralisem o país, porque a paralisia do país, ela é contra os interesses do povo brasileiro. A balança comercial de outubro já tem saldo positivo de mais de US$ 1 bilhão. As exportações somaram US$ 5,580 bilhões. Já as importações passaram de US$ 4,5 bilhões. O registro foi feito nas duas primeiras semanas deste mês. A média das exportações teve um crescimento de 0,2% na comparação com o mesmo período do ano passado e é resultado do aumento nas vendas de produtos básicos, como a soja em grão, minério de cobre e o milho em grão. Neste ano, o superávit já passa de US$ 11 bilhões. E o agronegócio brasileiro também exporta mais do que importa. O saldo em setembro ficou positivo em mais de US$ 6 bilhões. Os números divulgados hoje pelo Ministério da Agricultura mostram que a participação no agronegócio no total das exportações brasileiras aumentou 2,5% de setembro do ano passado em comparação com o mesmo mês deste ano. Entre os destaques de vendas para outros países estão soja, carnes, produtos florestais e cereais. O Supremo Tribunal Federal vetou hoje, em decisões liminares, o andamento de solicitações para tentar iniciar um processo na Câmara dos Deputados de impedimento da presidenta Dilma Rousseff. O repórter Ricardo Carandina tem mais informações ao vivo para a gente. Ricardo, boa noite a você. Olá, Isabela, boa noite a você e a todos. O presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha, decidiu como seriam encaminhados eventuais pedidos de afastamento da presidenta Dilma Rousseff sem consultar outros parlamentares e foi contestado no Supremo Tribunal Federal. O jurista Marcelo Lavener conversou com a equipe da NBR e explicou que a decisão da Justiça impede a tramitação na Câmara dos Deputados de todos os pedidos deste tipo até a decisão final dos ministros do STF. O presidente da Câmara Federal estabeleceu um procedimento, uma regulamentação, não foi aceita essa regulamentação, alguns deputados questionaram, fizeram manifestações contrárias àquela forma pela qual estava sendo regulamentada a tramitação do processo de impeachment e fizeram questão de ordem e o presidente da Câmara decidiu a questão de ordem de maneira isolada, sem ouvir o plenário e dizendo mais na sua resposta que aquela resposta não seria passível de um recurso, portanto aquela decisão era irrecorrível. Com o pedido de liminar, a liminar foi apreciada e tanto o primeiro-ministro quanto a segunda, ministra Rosa Weber, proferiram a liminar, dando provimento aos mandados de segurança, acolhendo as alegações do mandato de segurança e mandando suspender qualquer consequência da decisão do presidente e qualquer procedimento que a Câmara Federal possa fazer com relação ao pedido de impeachment. Marcelo Lavener também ressaltou que não existem fundamentos para pedir o impedimento da presidenta Dilma Rousseff. Ele citou a Constituição e disse que para um presidente ser afastado do cargo, ele deve ter cometido crimes contra a Constituição Federal ou ter desrespeitado decisões judiciais, por exemplo. Não está prevista na Constituição um presidente da República sofrer um processo de impeachment porque tem baixa popularidade. A baixa popularidade de um presidente da República não é motivo a justificar um processo de impeachment contra ele. Como também não está previsto na Constituição que atos praticados pela autoridade anteriormente ao mandato que está sendo discutido, que possam fundamentar decisões favoráveis ao pedido de impeachment. Portanto, qualquer ato irregular, qualquer ato ilegal que por acaso uma autoridade tenha praticado no mandato anterior, isso não poderá servir para comprometer o exercício do mandato que no momento ele está exercendo. É preciso que os atos apontados contra a autoridade tenham sido praticados no curso do mandato que ele está exercendo. Tenho declarado que
E outras autoridades, outros juristas têm declarado isso, e outras entidades da sociedade civil também têm se manifestado, a OAB, a CNBB, no sentido de que para haver um processo de impeachment é preciso que os fatos sejam praticados de acordo com que, de acordo não, naquelas hipóteses previstas na Constituição e durante o mandato que é exercido pela autoridade que se pretende impeachar. Bem, o governo afirma que o Brasil não pode resolver questões políticas com uma ruptura institucional. O ministro da Secretaria de Comunicação Social, Edinho Silva, disse nesta terça-feira que um impeachment só se justificaria se houvesse um fundamento jurídico, que não existe. Edinho Silva afirmou também que diferenças políticas devem ser solucionadas com diálogo, sem paralisar o país e sem prejudicar os interesses da população. Se nós temos problemas políticos, vamos resolver os nossos problemas políticos com a capacidade de diálogo, com a capacidade de superação de contradições, com o debate entre oposição e situação, entre oposição e governo, mas nós não podemos paralisar o país por conta de uma contradição política, defendendo um processo de impeachment. Nós não podemos prejudicar o povo brasileiro com a paralisação de medidas importantes para a retomada do crescimento econômico, com a retomada do nosso projeto de distribuição de renda, de construção de um país de mais oportunidades, por conta de nós transformarmos um problema político numa questão jurídica. A Polícia Rodoviária realizou no final de semana prolongado a Operação Aparecida em todas as rodovias federais do país. Excesso de velocidade, ultrapassagens irregulares e embriaguez no volante foram as principais infrações. A operação foi intensificada nos pontos mais críticos das rodovias federais em todos os estados. Excesso de velocidade, ultrapassagens irregulares e embriaguez ao volante foram as principais infrações. Foram registrados mais de 1.000 acidentes nas rodovias. 71 pessoas morreram. Nos 4 dias da operação, mais de 92 mil pessoas foram fiscalizadas e 19.958 autuadas. 508 veículos foram apreendidos por diversas irregularidades. 497 motoristas foram flagrados dirigindo alcoolizados. Destes, 80 foram presos. A gente precisa avançar um pouquinho na consciência do motorista, né? A conscientização do motorista é parte integrante da solução do problema da violência. Enquanto a gente tiver somente a fiscalização, a gente não vai avançar. Precisa dessa conscientização para diminuir aquelas ações mais danosas à vida humana no trânsito brasileiro. A Força Nacional de Segurança Pública vai atuar no estado do Acre, principalmente na capital Rio Branco, por no mínimo 30 dias. A autorização foi publicada no Diário Oficial de hoje. A operação vai apoiar e supervisionar os órgãos de segurança pública do estado. O prazo da ação poderá ser prorrogado, se necessário. Uma nova campanha lançada hoje vai combater o preconceito e a intolerância contra imigrantes e refugiados no Brasil. O governo federal também anunciou a liberação de crédito no valor de 15 milhões de reais para fortalecer a política de assistência a essa população. Com o nome A Imigração Está no Nosso Sangue, a campanha começou a ser veiculada nesta terça-feira e vai até 18 de novembro no Facebook, Twitter e na página do Ministério da Justiça na internet. Podem ser postadas fotos e relatadas histórias de imigrantes e descendentes, além de deixadas mensagens dos internautas. É a segunda parte da campanha de enfrentamento à xenofobia e intolerância, lançada pelo Comitê Nacional de Refugiados em agosto. Essa campanha tem por intuito esclarecer a nossa identidade cultural, a nossa identidade migratória. O Brasil foi forjado em fluxos migratórios e essa é a nossa natureza não só migratória, mas também uma natureza solidária, humanista, integradora e, portanto, acolhedora de imigrantes e refugiados em todo o mundo.
Também foi editada na última sexta-feira uma medida provisória que destina 15 milhões de reais para fortalecer e ampliar a rede de apoio a imigrantes e refugiados no país. A ideia é firmar parcerias com municípios, estados e entidades da sociedade civil para o ensino da língua portuguesa e para encaminhar essas pessoas ao mercado de trabalho. A campanha e os recursos visam assegurar direitos a pessoas como Ibrahim, imigrante de Gana, na África, que chegou ao Brasil no ano passado para cuidar do irmão hospitalizado. Depois de conseguir emprego numa transportadora, decidiu permanecer no país. And here I came here, I get a better job, I get a better life. I think here is the best place to live. O gerente de produção da transportadora que Ibrahim trabalha afirma que passou a contratar imigrantes porque se sensibilizou com as histórias e também pelo retorno do trabalho. São funcionários muito dedicados, voltados para o procedimento padrão que a gente treina eles. Eles aderem bem a todas as situações que a gente coloca para serem desenvolvidas. Segundo dados do Ministério da Justiça, o Brasil tem 8.530 refugiados, sendo os sírios e angolanos os de maior número. Nós estamos hoje diante da pior crise humanitária desde a Segunda Guerra Mundial. São 60 milhões de pessoas deslocadas de suas casas, são 20 milhões de pessoas que foram obrigadas a sair do seu país. O drama vivido, que todos nós vemos todos os dias na televisão, nos jornais, é o drama dessas milhões de pessoas. A comunidade internacional tem feito muito para ajudar. Não tenho dúvida que o Brasil também tem condição de auxiliar, acolher essas pessoas, integrá-las à sociedade. O site para acessar a campanha é o www.eutambemsouimigrante.com.br. Só lembrando que a campanha também está no Facebook e no Twitter. A Defesa Civil Nacional ofereceu apoio aos municípios afetados pelas fortes chuvas no Rio Grande do Sul. Além de monitorar 24 horas as ocorrências climáticas, o governo federal enviou técnicos para apoiar a Defesa Civil local. As unidades do Exército Brasileiro também já foram solicitadas para ajudar no atendimento às populações atingidas. Os kits de ajuda humanitária também já estão disponíveis e estão sendo enviados de acordo com as solicitações do governo do estado. Dados mais recentes da Defesa Civil apontam que as chuvas afetam quase 50 mil moradores. Cerca de 10 mil pessoas tiveram que deixar suas casas. A presidenta Dilma Rousseff está em São Paulo. Ela participa daqui a pouquinho da abertura do 12º Congresso Nacional da CUT, a Central Única dos Trabalhadores. Este ano, o evento tem como tema Educação, Trabalho e Democracia. E você confere daqui a pouco a participação da presidenta ao vivo aqui na TV NBR. O Brasil encerra a participação na sexta edição dos Jogos Mundiais na República da Coreia, como segunda potência do desporto militar. Foram 84 medalhas conquistadas. Durante 10 dias, os atletas militares verde-amarelo subiram ao pódio para receber 34 medalhas de ouro, 26 de prata e 24 de bronze. No ranking, só perdeu para a Rússia, que levou 135 medalhas. 117 países foram representados nesta edição dos Jogos, com mais de 7 mil participantes. Foi aprovado o Plano Estratégico de Segurança Integrada para os Jogos Olímpicos e Paralímpicos Rio 2016. A portaria foi publicada hoje. A meta é garantir que tudo ocorra bem e de modo pacífico nos Jogos. As ações serão coordenadas pelo governo federal em parceria com os governos estaduais, municipais e o Comitê Organizador dos Jogos. São esperados para o evento cerca de 200 delegações esportivas e mais de 10 mil atletas. Outubro Rosa, este é o mês de conscientização sobre o câncer de mama em todo o mundo. No Brasil, o Sistema Único de Saúde garante a oferta gratuita de mamografia. Nos 6 primeiros meses deste ano, o número de exames passou de 31% maior do que em 2010.
O rosa está nos enfeites, roupas e perucas. A cor, símbolo da luta contra o câncer de mama, dá o tom na apresentação do grupo musical da Associação dos Amigos da Mama de Niterói. As cantoras são mulheres que enfrentaram a doença com otimismo, apesar de todo o sofrimento. O tratamento foi muito doloroso, que eu passei muito mal, a ponto de não conseguir fazer todo o tratamento, né? Um ano depois apareceu de novo uma recidiva no mesmo braço, né? No braço esquerdo. Fiz o tratamento de novo e estou aqui. Né? Consegui vencer, né? 10 anos fazendo esse ano, né? Que eu fui operada e venci. Estou passando para as minhas colegas que realmente o câncer é uma palavra só. Não é mais sentença de morte. Enquanto a gente consegue descobrir ele precoce, a gente consegue vencer ele. Por ano, mais de 57 mil brasileiras são diagnosticadas com câncer de mama, o que corresponde a cerca de 25% dos novos casos de câncer anuais no país. Para alertar a população sobre a importância da vigilância constante ao câncer de mama, o INCA, o Instituto Nacional do Câncer, promove neste Outubro Rosa exposições como essa aqui no terminal Alvorada do BRT, aqui no Rio de Janeiro. São informações, por exemplo, sobre os números da doença no Brasil e os tratamentos gratuitos disponibilizados no SUS, o Sistema Único de Saúde. A exposição também informa sobre os sintomas mais comuns da doença, como o caroço fixo, endurecido e geralmente indolor na mama, pele avermelhada, retraída ou parecida com casca de laranja, alterações no mamilo, nódulos na região das axilas ou pescoço e saída espontânea de líquido dos mamilos. Quem passa pela exposição aprende a importância de se conhecer para ficar atento a qualquer sintoma. Para fazer o exame, né? Então, para a gente poder se prevenir. Até mesmo quem não tem tempo de ir ao médico, até em casa mesmo, fazendo aquele procedimento de levantar o braço e apalpando os seios. Tanto o homem tem que estar lembrando as mulheres. Isso é importante, sim, para evitar a doença. O INCA ainda destaca a mudança de hábitos como fator de prevenção ao câncer de mama. 95% aproximadamente dos casos de câncer de mama não são claramente hereditários, são casos que a gente chama de esporádico e tem relação com múltiplos fatores, é multifatorial. Maior idade, maior risco de ter câncer de mama, também questões relacionadas à vida reprodutiva da mulher. Quanto mais filhos a mulher tiver, maior é a proteção em relação ao câncer de mama. Também a amamentação tem um efeito também de proteção contra o câncer de mama. A exposição também conta com uma versão digital que pode ser exibida em eventos e iniciativas de mobilização. Os interessados devem entrar em contato com o INCA pelo e-mail que aparece na sua tela. E esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. E para você, uma ótima noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.